terás parte comigo. Tu não vai lavar os meus pés, nunca. Tu não entende agora, Pedro. Mais tarde entenderá. Senhor, então podes lavar não só os pés, mas também as mãos e a cabeça. Vocês estão limpos. Não precisam de um banho. Basta apenas que eu vos lave os pés. Desejei comer com vocês essa ceia pascal. Este é o meu corpo que será entregue por vós. E este é o meu sangue que será derramado por todos vós. Fazei isso em minha memória. Senhor, de quem está falando? Como? Será aquele que molhar o pão comigo no vinho? Mas que seja feita a vossa vontade. Tendo dito isso, Jesus foi com seus discípulos para Hebrom, onde havia um jardim. Judas, que estava traindo Jesus, também conhecia.
e chegou ao jardim com lanternas, tochas e armas. Acordem! Acordem! Vigiem e rezem, pois o tempo está próximo. O que estão procurando? Jesus de Nazaré. Sou eu. Já vos disse, o que estão procurando? Jesus de Nazaré. Sou eu. Pedro. Judas, com um beijo, entregas o Filho do Homem.